Eu tô aqui com esse cachorrinho que vocês podem ver, mais um Chow Chow. Eu costumo falar que o Chow Chow, olha o que é, eu não sei nem o que comentar, né? Esse aqui é, ele tá se mexendo, que ele tá com muita dor. A gente chegou aqui na clínica veterinária agora. Ele tava na parada 40, uma menina me ligou, né? Disse que ataram ele nessa, aqui ó, vocês estão vendo, nessa coleira pra morrer. Ele tá, que é puro sangue, dor, a gente até pra tirar ele do carro foi uma dificuldade. Eu quero mostrar o nível que uma pessoa faz, isso é uma coisa lamentável, sabe? Pra chegar, deixar um bicho chegar nesse estado, olha a cabeça dele. Eu nem sei se isso aqui dá pra dizer que é a cabeça, né? Porque o sofrimento dele deve ser muito grande. Eu tô aqui todo molhado com o pessoal, a gente acabou de chegar na clínica, vamos salvar ele. E o que eu tenho pra dizer é que é lamentável, sabe? Um dia de chuva, hoje é domingo de chuva. Alguém tem a coragem de fazer esse tipo de maldade para um bichinho assim. Com certeza ele vai ter muito amor e muito carinho agora, e a gente vai fazer ele sair com vida.